Tenho eu pedido para votarem. 760. 309. 015. 015. Mais. Dá-lhe o beat, Essa luz, Quero sentir essa luz. Isso. Estamos na discoteca, no Bataclan. Vamos embora. Zé, continue. Estive a ver aquela tua introdução. Eu não sei o que é que tu achas, mas eu não curti, não. Deste bué a dica da Maria. Deves ter bué a mania. Queres fazer este programa com ela? E agora o que é que rima com ela no regressamento de nada? És tu agora. O João é muito fraco. Devia ir para casa. E agora? Arrasca-te. Como é que eu rimo com casa? É? Baza. João Baza. Este momento há de ser triste. Foi, João. Já começou? Já começou. Muito obrigado. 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 Já posso ir embora? Podes ir, Zé. Obrigado, pessoal. E foi o Zé. Foi a prestação do Zé, candidato número 15, que queria fazer programa com a Maria. Não é, Zé? Foi isso que tu disseste na tua introdução. Ah, o programa foi com que o João. Disseste. Que é isto? Não é nada. O programa com o João não é nada. Portanto, se o Zé é o vosso favorito, não votem 760-309-015, porque ele não vai ganhar o CC Casting. Porque ele quer fazer programas só com a Maria. Não é José. Qual é a tua alcunha, José? É Zé. É só isso? Não, é uma alcunha muito, muito complexa. É original. Não é? Vai ser Zex. Eu fico Zex. O que achas de Zex? Acho mal. É um Z-E-C-K-I-S. Zex. Z-K-I-S? Não, Z-K-S. Z-K-S. Zex. Zex. Não era Zex. Zex é estúpido. Preferes Zex? Vais-me responder com beats? Isto agora já não faz nada. Faz. Já não faz barulho. Não sei. Está lá. Não, se calhar vamos não. Vamos fingir calhar. Só. Faz barulho isto com a boca. Isto aqui está lá, bué, vocês não estão a ouvir. Mas não, já. Alcunhas não. Zé. Alcunhas não tens. Ok. Zé, tens 18 anos. És um garoto. Um garoto. No fundo. Um garoto. No fundo é uma meia de leite. No fundo é isso. Quando é que fazes 19 anos, meu? Faço, candidato mais faço, novo, faço no dia que são eliminadas as primeiras 4 pessoas. Ui. Espero bem que me deem uma prenda. Exato. Acho que a prenda é voltar... Não sei. Já estou a começar a chevalhar-te só porque tu não me deste um bom beat para eu rimar neste início de programa. Isso foi uma grande lacuna da tua parte. Epá. Se alguém quiser pôr música aqui, também está à vontade, está bem? É que isto está mesmo divertido e esta coisa vai continuar a cair. Zé, apresenta-te lá. Diz aí cenas sobre ti, Zé. Continua, olha, vou apanhar aquilo. De onde é que tu vieste? Vim de Santarém. O que é que se faz em Santarém para além de touradas, Zé? Come-se pampilhos. Olha, grandes pampilhos que tu trouxeste. Obrigado por isso. Ué, ele é um fraco. Isto é... Obrigado, pessoal. Pô, tu fizeste... Não sei, mas... Fizeste natação e ginásio, essas cenas todas. Tenho uns genes alienígenas, estás a ver? Isto quando... é um braço, meu. Bateu-me nas costas há bocado e ainda estou à rasca. Fiquei assim, de lado. Quando... Essas mãos, Zé. Olha, mete aqui a tua mão. Mete a tua mão aqui. Mete lá. Olha para isto, meu. Que bizarro, mano. Isto é um 42, meu, no mínimo. Estavas a dizer, para além de Santarém, come-se pampilhos, touradas. Anda-se de cavalo, não tens patilhas, Zé. Falta-te aí essa cena. Só sabe que tu és de Santarém sem patilhas? Sabe. E quando que eu não lá? Saio de lá. E venho para cá, ninguém me vê. Vou para Santarém e o pessoal, este é esta cá, deve ser de Santarém. E então fica por aí. Ok. As discussões ficam por aí. Olha, mais cenas, já percebemos toda a gente que tu gostas de música. Na tua intro tinhas uma cena, não é? Tinhas uma cena e agora também tens aqui uma cena. Já, é só cenas. Tu tocas cenas, portanto. A tua cena é tocar cenas. É tocar cenas. Que tipo de cenas é que tu tocas, Zé? Cenas que o pessoal não percebe. É sintetizadores, que o pessoal chega lá, yeah, man, e por acaso eu brinquei com o teu sintetizador. Foi só uma vez e estávamos bêbados. Não entra. Está com medo. Eu tenho medo deste gajo. Tu chegaste umas mãos gigantes, eu tenho medo de ti. É mais cenas, o que é que tu tocas mais, para além de sintetizadores? Guitarra, bateria. Estás-te a rir de quê? Nada. O que é que foi? Epá, estou a ouvir eu não ouvi nada. Eu não ouvi eles a dizerem que tu tocavas nada. Bateria, guitarra, teclas, estas porcarias que fazem. Mas tens alguma banda? Já tenho, tenho. É um projeto comigo e com um amigo meu. E nós temos umas coisas feitas, mas pá, ainda não conseguimos acabar tudo para conseguir dar ainda concertos. Mas o objetivo é despachar o mais rápido possível para lançar álbuns e cenas. Lançar álbuns, concertos, tudo. Ok. Tudo o que me tirarem.
Como é que tu te apresentas? Não, como é que tu chegas a algum lado? Como é que tu te apresentas? Qual é a maneira mais fácil de te apresentar? Me apresentar? Dá-te a conhecer. Olá, para, pessoal. Para as pessoas lá em casa. Sou Zé. Tudo bem? Passou bem? Passou bem? Passou bem? Mesmo passou que bem? Seja uma miúda, passou bem. Daquilo, sempre. Passou bem? Sempre um passou bem. Que é o mais. Lá, assim. Um passou bem? Tudo bem? Larga! Sou o Zé. Isto é bem a batatune. E pronto. E é assim, é pouco original, mas já há muitos anos que o pessoal faz e eu continuo a defender que mantens essa é a tradição. Forma. Exatamente. É só isso. Tradição. Como é que tu defines? Tens uma frase para definir? Tens uma aquelas frase frases tipo clichês.com.br para definir? Não, tenho uma simples. Que é o próximo apresentador do CC. Pumba! Pegou e... Vai buscar. Essa. 760, 309-015. É o número do candidato número 15, o Zé, que vai estar hoje aqui a apresentar o programa. Olha, estás preparado para isto? Temos um programa difícil. Poça. Difícil. Reparaste na diferença da situação? Eu gosto do teleponto. Gostas? Isto vai ser hoje então vais ter muito que treinar. Olha, queres falar sobre o que é que vamos falar aqui hoje no programa? Que destaques é que nós temos para hoje? Sim, o grande destaque é a nossa entrevista. O grande destaque é a nossa entrevista, exatamente, que vai ser sobre o voluntariado no Rock in Rio. E vem cá a Diana Bossa Nova e o Miguel Lopes. Miguel Lopes, coordenador do voluntariado. Miguel Lopes, o coordenador. E vamos ter essa entrevista, vamos ter vídeos da net, como é habitual que fui eu que escolhi, vamos ter o post do dia, vamos ter notícia bizarra, que é excelente. por acaso é bem excelente. Boa. O João já adquiriu. Eu João já aderi essa grande moda que é o futuro. Relembro aqui que o Zé está a prestar provas hoje durante o programa. Liguem para 760-309-015 se ele for o vosso favorito. O custo de chamada é 60 cêntimos mais IVA. Entretanto, passem também no nosso Facebook. No nosso Twitter, comentem a prestação do Zé aqui com a hashtag CCCastingWT.